Será que vem pra cá? Pode ser. Recolha o gato. Nem vejo e nem ouço. Já tinha visto um temporal assim? Só no tempo de Noé. Você deve saber mesmo, Voss. É do seu tempo. O que disse? Ele disse que deve saber, já que é do seu tempo. Nem no dilúvio caiu tanta água. Uma coisa é certa. Noé nunca ouviu tanta besteira dos passageiros da arca. É melhor preparar a boia. Ouça. Ou. Joel? Doeu. Ouça, ainda tem o baralho? Tem, sim. Pegue aí, vamos jogar depois do café. Os pratos pra cá. Você vai jogar, moça? Tá esperando o quê? Não me apressa. Me dá quatro. Até parece me dá quatro. É, já chega. Parei. Eu também. Ter a confiança de alguém é importante. Não jogue isso fora por causa de um jogo.
chuva parou. Vá se aprontar, Button. Ajude o Mose a limpar as coisas aí e depois procure os cavalos. Tá precisando de ajuda aí, Charlie? Continue o que está fazendo. Sua hora vai chegar. Logo, logo. Quer arrumar mais trabalho, Mose? Cada um tem seu fardo para carregar. Sou menor. O meu tem que ser mais leve. Olha, às vezes é muito difícil entender o Charlie. Eu não sei se ele gosta de mim. Gosta sim. Escuta. O boss não sabia se me contratava ou não. Eu sou grande demais para ficar num cavalo tocando gato. Achava que eu ia comer muito. Mas aí o Charlie o convenceu e eu não desprezo a confiança de um homem. Muito menos eu. Eu sei, mas é melhor lembrar bem disso. Se você quiser ser respeitado por homens como o Charlie e o boss. Puxe a carroça. O velho boss é um grande vaqueiro. É. Fizeram ele jogar a receita fora. A maior parte do rebanho está indo para o rio. Vamos procurar os desgarrados e tocá-los para lá. Parecem moleques. Vamos reunir o gado e tocá-lo para perto do acampamento. Vai demorar até chegarmos numa cidade. Vamos precisar de suprimentos, café. Mouse! Mouse! Vem! Tem de ir até a última cidade que passamos. Quer que eu vá quando? Esta noite. Eu vou. Eu posso ir. Quanto tempo leva? Sem o gado atrapalhando, um dia para ir e outro para voltar. É, deve ser isso. Por favor, eu posso fazer isso? Claro que pode. Só não sei se aquela cidade está preparada para te deixar andando solto por lá. Que engada. Na minha língua. Maldição, é isso. Porcaria!
vai mexer nesse queijo podre, mexa contra o vento. Até o Tigre é mais limpo que você. Devia ter te deixado na cidade, aprendendo uma profissão. Não gosto de cidades. Jamais gostei. Está dizendo isso porque eu falei. Aprenda um ofício e more na cidade. Vai ter um teto seguro, uma cama longe do chão e comida no café mais próximo. Não é, Charlie? E você não tem jeito. É melhor perguntar para o cavalo. Calça e bota, vamos trabalhar. Só que para viver na cidade, vai ter que tomar banho. Ou ninguém aguenta o fedor. Por que você fez isso? Roubou no jogo. Mas eu já te pedi desculpas. Oh, boss, eu pedi desculpas pra ele. Mas ele não te desculpou. Está escurecendo, boss. Ele pode ter se ferido no caminho de volta para o acampamento. Está demorando mesmo. Será que ele está jogando pôquer? Não jogaria com seu dinheiro. E se ele estiver caído por aí esperando socorro? Não dá para encontrá-lo de noite. Desça já daí. Ele está preocupado. E você? É, eu também estou. Aliás, desde ontem. Devia ter me mandado. O Mose sabe se defender. Então por que não está aqui com a gente? Oh, você não gosta de ir para a cidade, aliás, para nenhuma. E continuo não gostando. Mas é melhor procurarmos por ele. Está bem. Nós dois saímos cedo. Button cuida do que é nosso. Button, desça daí. E prepare a boia. Talvez a gente chegue antes do jantar. Quanto mais gente para procurar, melhor. Vai ficar com a carroça. Por favor, boss. Ninguém vai roubá-la. Não apareceu viva a alma desde que montamos o acampamento. Eu fico mais tranquilo com alguém tomando conta. Você tem dado duro. Merece um descanso. Vai ficar aqui. Fica, Tigre. Quer ir? Parece que sim, mas não quer. Ele tem coragem. Falta resistência. Deixe o rifle por perto. Prefiro armas de couro de peso. Esta veio de um sujeito que não conseguiu saldar as dívidas. É uma bela arma. Já notei que você prefere armas leves.
tarde. Comida e água. Pode escovar com as celas mesmo. Tá bem, 50 centavos cada. Aqui. Obrigado. Vão ficar muito tempo? Só até encontrar uma pessoa. Talvez eu possa ajudar. Moro aqui desde que Harmon viu lá na Fort Harmon. E os soldados lutavam contra os índios. Conheço todos dessa cidade, um raio de quilômetros. Um homem alto, de mais ou menos 30 anos. Aquela é a cela dele. Ah, claro. Já sei de quem estão falando. Um sujeito muito agradável. Parece que passou a maior parte da vida em cima de uma cela. O cavalo dele está no curral. Ele monta com vocês, é? Sabe onde ele está? Sei. Ele está na cadeia. É que ele se meteu numa briga com os vaqueiros no armazém. Vaqueiros? É. Venderam ele de jeito, sabe? Aí o xerife Poon veio por trás e deu uma coronhada na cabeça dele. É, deu sorte de não ter levado um tiro pelas costas. Lembrem disso quando forem conversar com o xerife Poon. Sério, o cavalo dele? Isso dá pra pagar? Paga sim. Meu nome é Percy. Se precisarem de alguma coisa. Muito obrigado. Venham. Espera aí. Quanto tempo ele está aí? Desde ontem à tarde. E olha, não foi fácil enfiá-lo nessa cela. E por quê? Ele é do tamanho de um urso. Tarde. Sou o Boss Spearman. E ele é Charlie Waits. Tarde. Tem um amigo nosso no seu xadrez. O nome dele é Bose Harrison. Está aqui, sim. Ele provocou uma briga no armazém. Mose não provoca briga. Ele acaba com ela. Estou dizendo que ele provocou e você diz que não. Está me chamando de mentiroso? Tem acusação contra ele? Tenho várias. Incitação à violência, perturbação do sossego, ato contra a paz pública. Pode escolher. Acho que apanhou na cabeça. Ele vai ficar... Vim soltá-lo. Bom. Você paga a fiança e leva ele. Que tal... 50 por cada delito. Esse é um roubo. É muita grana. Ah, sim. É muito dinheiro. Estava lhe esperando, Sr. Spiro. Sou Denton Baxter. O moço brigou com seus homens? Isso mesmo. É que o pessoal de Fort Harmon não gosta de vaqueiros nômades nem de gado nômade. Tem mais ódio deles do que dos próprios índios. O pessoal são rancheiros como você. A maior propriedade da região é minha. Junte os 3 ou 4 ranchos. Construí tudo com minhas mãos, madeira por madeira, junto com a cidade. E nenhum rebanho nômade vai comer o pasto do meu gado nessa região. Criação nômade é legal. Os tempos mudam, Sr. Spearman. Muita gente acompanha as mudanças, mas tem sempre uns rebeldes. Há alguns anos, um bando de vaqueiros nômades passou por aqui. Uma noite, o gado desembestou, as carroças pegaram fogo. E um dos rapazes levou um tiro no meio da confusão. Um tiro nas costas, né? A cela e o cavalo do seu amigo estão na estribaria. Podem levá-lo quando forem embora esta noite. Quando o sol raiar, atrelem a carroça. Reúnam esse maldito gado errante e toquem ele até saírem das terras de Fort Harmon. Deixe o Sr. Spearman levar o rapaz. Ele tem que seguir viagem. Rose.
parece que foi chutado depois de caído. É mesmo? Pouso. Tem que levantar. Levanta. Como é bom te ver. Eu não gosto nada dessa cidade. Cuidado com essa escada, hein? Pode pegar. Rapaz, pegaram ele de jeito. Tem médico na cidade? Tem, Dr. Barrow. Uma casa atrás da estrebaria, perto da igreja. Tem uma cerca e uma placa na entrada. Meu Deus, tragam-no pra dentro. Podem deitá-lo ali. Eu vou chamar o doutor. Levante as pernas dele. Tá. Devagar. É isso. Doutor Marlon. Boss Spearman. Charlie Wade. Ele é Moss Harrison. Trabalha para mim. Os ferimentos têm uns 2 dias. Deviam ter trazido ele na hora. O xerife aqui não liga muito para os presos. Foi ele que brigou com os homens do Baxter? Isso mesmo. É, mas ele deu o troco. Um saiu de braço quebrado, conhecendo a raça bem que mereceram. Vamos ver como é que está. Calma. Calma, senhor Harrison. Calma. Está machucando de propósito, calma. Quebrou umas 2 costelas. Precisa ficar sem camisa. Eu vou precisar de sabão, água e algo. Tome um gole disso, Sr. Harrison. Assim. Vamos limpar esses cortes no rosto. Tem um grande no couro cabeludo. Era pra dizer saúde, senhores. Mas aí eu ficaria sem emprego, né? Um brinde à saúde. Daqueles que merecem. Podem aguardar na sala de espera. É melhor que ele não viaje. Tem que viajar. Quanto lhe devo, doutor? Ganhei muito cuidando dos homens que apanharam dele. Tomara que tenha ficado rico. Senhora? Dr. Barlow tem uma esposa muito bonita. Reparou mesmo, né? É, não estou morto. E bom? Um encanto. Nos tratou feito gente. É uma dama. Mulheres assim dão vontade da gente ter uma casa, né? O médico parece trabalhador. Eles já devem estar pensando em aumentar a família. Já estou até vendo a cena. É. A imagem vale por 1000 palavras. Será que ele está?
Jonathan está bem, boss. Se atacassem o garoto, saqueariam a carroça. Tem razão. Ah, lá vem ele. Se tiver acordado, é melhor abrir os olhos. Eu já vi isso, Charlie. Saí com o rebanho. Eu mandei você tomar conta da carroça. O que houve com o Lou? Não escutou o que eu disse? Escutei, mas o que houve? Ah, um problema à toa na cidade. Não parece ter sido à toa. Já vamos embora? Não é o que a gente faz sempre quando o pasto acaba? Eu fiz alguma coisa errada, Charlie. Deixa ele sozinho um pouco. Toma. Vai fazer um café. Esse faz fresco pra variar. Eu vi três homens olhando o rebanho hoje de manhã. Onde? A uns 800 metros. Ficaram lá, parados, olhando o gado. São os mesmos? Agora são quatro. O campo está ficando cheio. É melhor levantar acampamento. Não adianta, Bota. Já vi gente como o Baxter antes. Ou ele toma conta da nossa boiada, ou provoca um estouro. Se era pra ficar com a boiada, por que não segurou vocês na cidade? O Moose já estava preso. Quer todos juntos, mais longe da cidade. Quando isso acontecer? Mas não faz sentido. Ele não mandou a gente embora. Ele não disse só isso. O sujeito às vezes revela suas más intenções. É pra ouvir. Há alguns anos, um bando de... Hey, Kizzy, what's up? Sabe o que é isso? É uma década. É muito tempo. Quanta coisa mudou de lá pra cá. O que está pensando, boss? Ou a gente abandona o gado e foge, ou vai até lá e toma uma atitude antes que estourem a boiada. Vale a pena arriscar a vida pelo gado? O gado é uma coisa. Um sujeito querer dizer ao outro onde ele deve ir é diferente. Aquele rancheiro ficou sentado com um sorriso maroto, deixando o xerife gastar saliva, até resolver mostrar pra gente quem dava as ordens por ali. Ah, isso eu não engoli. Eles merecem o troco pelo que fizeram com o moço. Selar os cavalos. Vocês dois fiquem de olho. Peguei a espingarda. Vamos vigiar. É melhor abaixar essa arma. Button, fique na carroça. Não quero que fique à vista. Entendeu? Eu trouxe açúcar da cidade. Tá na carroça. Ah.
Esse é o problema, Gus. Não para de se contorcer. Dor nas costas por causa daquela pancada no fogão. Parece que eu dormi com uma mulher de 130 quilos. Ai. Até que você sofreu pouco. Olha só a minha cara. Pode apostar que o Butler vai acertar as contas com aquele grandão. Por ter quebrado o braço dele. Alguém ouviu um estalo? Pois eu ouvi. Sorte que o Butler atira com as duas mãos. Quem se mexer, morre! Todo mundo de pé! Joguem as armas no chão! Eu não vou repetir. E chutem pra longe. Quem está com as costas machucadas? Quem é? Até ele. É o Gus? Sou. 3-1 é covardia. Espera um pouco, senhor. Só um pouco. Nós só batemos nele porque mandaram. Cala a boca, boy. Levanta, miserável. Qual é o seu nome? Gostei do apetrecho. É um pistoleiro, não é? É rápido? O bastante. Aham. Quantos capangas ele tem? Perguntei quantos capangas. O resto está indo para o seu acampamento. Pode rir agora. Ri. Vai tirar umas férias. Charlie, joga os alforjes. Põe o capuz. O do cinturão, anda logo. Tirem a calça. Não vou tirar minha calça por nada. Ainda sobrou um ouvido. Tire a calça. Que gente assustada. Deitem no chão. No chão. A barriga no chão. Ah, ah, ah. Se eu ouvir um galho quebrar, volto e mato todo mundo. Charlie? Charlie? Recebeu a gente. Calhordas. Atiraram no garoto, mas ele está vivo. E o moço? Está morto. Uma bala na cabeça. Charlie. Charlie. Charlie, traz o lampião e o uísque. Despierta, despierta. Vai dar tudo certo.
levou um tiro e uma pancada na cabeça. Temos que tirar essa bala. Fez um bom trabalho. De vez em quando ele acorda. Sei não, perdeu muito sangue. Uma pancada na cabeça pode deixar um homem bobo. Você fez o que pode. Só um médico agora. Se ele passar desta manhã, põe ele na carroça e leve-o. Vai ficar aqui esperando com as vacas? Isso mesmo. Eu vou matar o primeiro desgraçado que se meter a levá-las. Para um homem que vive no campo, pensa demais em matar os outros. Sempre segui suas ordens. Mas ele precisa do médico lá da cidade e eu pretendo levá-lo. Se quiser vir com a gente, ótimo, vamos juntos. Se não, faça o que tiver que fazer, eu farei o mesmo. Acha que vão te deixar entrar na cidade e sair quando quiser? Eu não quero saber, Boss. O Button merece todas as chances. Tudo bem. Mas eu quero matar o Baxter e os que fizeram isso. E se o xerife se meter, vai morrer também. É melhor refletir sobre o que vem pela frente, Charlie. Matar não é problema para mim. Nunca foi. Ficou bom, Charlie. Um homem tem que provar que esteve aqui. Na próxima tempestade, isso cai. Vai ter o cachorro de companhia. E vai ficar satisfeito perto dele. É, no final, o Mouser era mais dono do Tig do que eu. É bom falar alguma coisa. Se quiser, pode falar com o sujeito lá de cima. Fico aqui ouvindo de chapéu na mão. Mas não falo com aquele miserável. E fiquei com raiva por ele ter tirado da gente um sujeito como o Moose. Com certeza ele não era de reclamar. Acordava sorrindo. E mantinha o sorriso o dia todo. O tipo do homem que diz bom dia de coração. Sendo bom ou não. Para dizer a verdade, Deus, se houve duas almas mais bondosas nesse mundo, eu nunca conheci. O velho Tig não matava nem passarinho nos últimos tempos. O senhor está levando um bom homem e um bom cachorro e sou obrigado a concordar com o Boss lá no fundo. Estou com raiva. Agora eu acho que é a minha. Você está bem, Charlie?
estou? Parecia que estava... Eu estou bem, foram só... umas sensações que voltaram. Sim. Olha, Charlie, nunca falamos de nossa vida. Por mim nunca teve problema e por você também não. Mas você disse umas coisas nos últimos dias... de um jeito que só diz... quem sentiu na pele. Eu... Ei, Charlie. Não fica atrás de mim, boss. Quando eu era garoto, a gente entrava no bosque só com as sarabatanas. Nada demais o suficiente para matar um passarinho, um esquilo, ou aquilo que desse por sorte. E eu matei o primeiro homem no bosque. Era o dono da fazenda depois que meu pai morreu. Ele arrancava o pagamento da minha mãe da forma que conseguisse. Era mais velho que o Button quando atirei na garganta. Sabia que haveria mais mortes, aí fugi e me alistei no exército. Época de guerra e eles ficaram felizes em me receber lá. O primeiro confronto foi parecido com as caçadas no bosque. Ficamos no alto das árvores enquanto os inimigos vinham na nossa direção. Devia ter uns 100 mortos depois que a fumaça se dissipou. Atiramos nos que não tinham morrido. Os soldados que tinham mais jeito formaram um grupamento especial e entramos só de mochila, sem comandante, no território inimigo. As ordens eram simples: arrumar confusão onde fôssemos. Com tanta liberdade, não demorou até começarmos a matar homens que sequer tinham fardos. E até o fim da guerra foi assim. Depois eu vim para o oeste. Queriam pessoas com aquelas habilidades. E coloquei as minhas a serviço de gente como Baxter. De vez em quando, eu quase consigo passar um dia inteiro sem pensar em quem eu sou e o que eu já fiz. Desmaiou de novo. Não melhora, mas também não piora. Você é um camarada honesto. Não vou mentir sobre o Button. Não estou falando dele. Cemitério. O doutor está? Não, ele saiu. O rapaz está muito ferido. Venha, pode trazê-lo para a sala de exames. Sim, senhor. Não é o ouvido, senhor. Ele ouve bem quando está consciente. Senhor Spearman, estou vendo se tem sangue nos ouvidos. É um sintoma de fratura no crânio. Sim. É o pai do rapaz? Não. Chama-se Button e trabalha para mim. Parece que isso faz mal à saúde. Bom, sabem onde é a sala de espera. Podem sentar. Vai demorar. Acho que não é fratura.
Uma concussão, provavelmente, mas é grave. Eu devo admitir, não atendemos muitos baleados. Mas limpei e fiz os curativos da melhor maneira. Não há infecção. E a febre? Precisa repousar e esperar o corpo reagir. Não se ofenda. Nós viemos de muito longe só para o rapaz ser tratado pelo Dr. Barlow. Onde ele está? Um dos capatazes do Baxter veio buscá-lo para ir até o rancho. Alguns homens sofreram um acidente há duas noites. Precisa me contar o que houve, Sr. Spearman. Baxter mandou uns capangas estourar a boiada e eu e Charlie tentamos impedir. Pegamos eles de surpresa no bosque e atacamos. São esses que o Dr. Barlow está tratando. Quando voltamos, os outros tinham atirado no Moose e no Button, que quase morreu. Mataram o cão. Eu vou pegar o dinheiro. Ah, não há necessidade. Não queremos fiado. Pode sentar-se, Sr. Wade. Button, é mesmo o nome dele? Por favor, sente-se. É o que sabemos. Ele é tão jovem. É. Veio com a gente do Texas já faz uns anos. Comia o que tinha no lixo. Não falava nossa língua. Achei que fazíamos um favor. E quanto ao senhor? Sabe que o xerife trabalha para o Baxter. E todos sabem que estão aqui. É. Quem fez isso precisa pagar de qualquer jeito. Não vamos fugir. Nós podemos chamar a autoridade federal. Se sair de lá hoje, só chega daqui a uma semana. Com a tempestade vindo, pode demorar mais. Seremos obrigados a enfrentar o xerife e o Baxter sozinhos. E quanto ao Button? Ele está lutando pela vida. Faremos o mesmo. O que o Button precisar... pode fazer. Mesmo que recobre a consciência, deve ficar aqui uns dois dias para poder ser observado. O que for melhor para ele, senhora. Não consegue ficar longe do meu paraíso, né? Acho que o demônio diz o mesmo nos portões do inferno. Quero deixar os cavalos na estrebaria e quero guardar a carroça ali. Fique à vontade, mas ande logo. Eu conheço essas nuvens. Tem chuva forte por aí.
ter construído em outro lugar. Ah, tenha dó de mim. Quem teve que nadar? Fico muito grato, senhor. É um filhote muito bonito. Lembrou de quem, Charlie? Menorzinho. É muito novo para ficar solto na chuva. Ele é da minha filha. Tentei segurar, mas a água corre mais rápido que eu. Se estão indo pro café, vou ter muito prazer em pagar uma xícara. E até que seria bom. É igual aquela tempestade que mudou Gunnison há 12 anos. A água desce das montanhas e só pode correr pela cidade. Matou muita gente. A cidade está aqui há muito tempo. E vai ficar ainda mais. É isso mesmo. De vez em quando, uma boa chuva lava tudinho e deixa a cidade bem limpinha. Vejam pelo lado bom. Deve dar. Atravessar essa rua hoje pode matar um. Obrigado pelo café. Não tem de quê. Eu é que agradeço. 50 centavos. 50. Vocês dois. Mas a gente não vai ficar só na conversa. Nada de causar tumulto no café. Eu tenho mandado de prisão para vocês por agredirem os homens do Baxter. E temos um mandado pela tentativa de assassinato do garoto, que está lá no médico lutando para sobreviver. E outro mandado para aqueles que mataram o grandão que você prendeu. Só que os nossos não foram emitidos por nenhum xerife comprado. Foram emitidos por nós. E vamos aplicar. É mesmo? Não queremos briga com ninguém daqui. Os homens do Baxter emboscaram e mataram nosso amigo. Atiraram um garoto de 16 anos e bateram nele com tanta força que talvez não escape. Tentaram pegar o nosso gado. E o xerife não vai tomar providência. Vocês não gostam de vaqueiros nômades. E não gostamos de estar aqui. Mas um homem tem que proteger seus bens e sua vida. E não vamos deixar que nenhum rancheiro ou xerife nos tire isso. Não temos intenção de machucar fregueses. Aquele que abrigar ou ajudar esses vaqueiros errantes fora da lei vai ter que se entender comigo.
Decida-se. Não precisamos resolver isso aqui e agora. Não vão a lugar algum com esse tema. Mas não demora para a gente se encontrar. Podem ter certeza. O xerife não vai esperar. O desgraçado só quer buscar os homens. Ele precisa deixar a gente trancado naquele xadrez para quando Baxter chegar. Senão, o manda-chuva vai pensar que o xerife Poole não vale o que ele paga. Se pensou em alguma coisa, pode falar. Por mim, a gente pega ele no xadrez mesmo. Prende o homem e espera o Baxter chegar. Ué, Charlie, por que a gente não vai pro rancho do Baxter e pega ele também? Eu faço o que você quiser, boss. É só decidir. É você que manda. Espera aí, Charlie. Espera! Espera! Eu só falei porque você perguntou. Charlie, quer sair da chuva? Anda! Vem! Estou ficando ranzinza com a velhice. A ideia não é ruim. Eu só pedi para você pensar nela. Tá. E o meu discurso lá dentro? Gostei. Eu podia ser prefeito. Acontece que nenhum morto pode ser prefeito, boss. É mesmo. Vim saber do garoto. Está dormindo. Entre, por favor. Tem certeza? Nós estamos imundos. Não queremos sujar a casa. Não, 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 por favor, entre. Vamos. Nossos dedos não entram nesses buracos. Quebramos demais os dedos. Eu vou pegar uma caneca. Não, damos um jeito. Eu pego. É muito bom tomar chá nessa porcelana. Era da minha mãe. Foi a única coisa que resistiu à mudança para cá. Eu nem sei por que trouxe. Meus dedos também não entram. É. Mas representam uma boa lembrança. Eu digo o que vem à cabeça, gostem ou não. Eu admiro isso. Bom, vive pra ver. Ouviu isso? Não preciso de casa nem de mulher. Parecemos um casal. Então não fixam residência por medo do matrimônio. Não, mas quem vai querer ele magro e sarnento que nem cachorro? E se eu colocar sua cabeça embaixo d'água só um pouquinho? Tá. Já fui casado. Você não sabia, não é, Charlie? Tive mulher e filho. Uma casinha boa também, nada de luxo. Éramos jovens. E nos amávamos. Nós nunca brigamos. Pegaram tifo e morreram. E depois disso, ficar numa casa perdeu a graça. Mas estou mudando de ideia. Depois de velho.
Se o Button escapar, e nós do Baxter, eu juro que vou arrumar uma casa para ele dormir em vez do campo frio. Dá-me a última caneca, Charlie. Eu quero ver Potter. Ah, por aqui. Sei o caminho. Monto com ele há 10 anos. Nunca falou sobre casamento. Onde os senhores pretendem passar a noite? Eu não sei ainda. Depende das circunstâncias. Fala do xerife Poole. Temos um quarto de visitas. Podem ficar se quiserem. Não podemos fazer isso. Vamos deixá-lo em uma situação com o xerife Baxter. Além do mais, é uma cidade pequena. Não ficaria bem passar a noite aqui com o doutor fora. Charlie salvou um cachorrinho da morte, parecido com o velho Tig. Se puder, escute com atenção. Vou falar coisa importante. Não estou cuidando de você para acabar morrendo. O mundo não é um lugar perfeito, mas você não acabou a sua missão. De voltar, me ouviu? De voltar. Parece idiota falando com ele. Não, isso é bom. O senhor está bem, senhor Spearman? Na medida do possível, nas circunstâncias. Circunstâncias? Foi isso que o senhor Waite disse. Eu pedi que ele reconsiderasse. Vou pedir ao senhor. Reconsiderar significa bater em retirada? Quer dizer, salvar a sua vida e a dele. Ele está ouvindo. O Charlie pensa sozinho, senhora. E ele sabe o que precisa ser feito. Esse dinheiro é para o que o Button precisar. Se a coisa ficar preta para nós, a senhora e o doutor tomem as providências. Eu posso deixar por escrito? Ah, sim, claro. Olha a minha cara. Tudo bem.
Pode deixar, eu pego. Está tenso. Ela chegou de mansinho? Não chegou, não. Quase matei a mulher de susto. É, e me assustou também. Essa vida, boss. A coisa não tá boa. Pôs a cabeça no lugar? Já. É. Não foi como pensa. Eu sei. Aquela placa? Nessa terra, vaqueiros nômades são os primeiros. Pode continuar. Não, o que é isso? Ele pediu duas vezes. Não vai pedir de novo. Eles salvaram meu cachorro. Não poderia servir nem que tivesse salvado Cristo. O senhor Baxter me põe na rua. Ele é o dono? Exatamente. Me dá uma garrafa que eu mesmo sirvo. Sabe que eu não posso fazer isso. Dá licença. Agora vamos beber em paz. Quero apresentar meus filhos, Ray e Coy. Quando o tempo deixa, a gente trabalha com transporte de carga. Boss Spearman. E o bom de pontaria é Charlie Waite. Era tudo verdade? O que disse no café? É. Tem um rapaz no médico quase morrendo por causa do Baxter. A esposa do doutor está cuidando dele até o médico chegar. A esposa dele? É, senhora Barlow. É a sua? Isso mesmo. Olha, ela pode ser uma excelente esposa, mas não do doutor. É irmã dele. Irmã? Não são casados. Boa noite, Meg. Ralph. Ray, Corey, Whisky. Esse é Ralph Peterson, o dono do armazém. Era onde eu estava quando o cachorro fugiu. Olá, são os vaqueiros nômades, não são? Não se ofendam. Eu não concordo com a opinião geral sobre vaqueiros nômades. Teve uma briga no seu armazém há uma
semana. O pessoal do Baxter agrediu nosso amigo. Um sujeito grande. É, eu vi a coisa toda. O grandalhão bateu muito nos outros três. Quebrou o braço de um. Um pistoleiro chamado Butler. É, como o chamam? Sinto muito pelo seu amigo. Como ele está? Morreu. É uma pena. Parecia um bom sujeito. A que ponto essa cidade chegou? Podiam tomar uma atitude. Bom. Levamos carga. O Ralph aqui é comerciante. Não são homens? Eu não criei meus filhos para acabarem mortos. Olha, você pode não saber disso, mas para um homem há coisas piores que a morte. Sentado sozinho naquele xadrez quente e seco, com os pés pra cima, esperando que prendam vocês. Ou matem. Obrigado pelo aviso. Já disse pra vocês, nunca concordei com os métodos do xerife. Muito menos com os do Baxter. É o único amigo que temos aqui. Vou lhe pagar uma bebida. Mas bico fechado, tá? Tá na hora. Como vai ser? Trabalho para você, boss. Vou fazer o que você mandar. Ninguém trabalha para ninguém aqui. O nome Butler te lembra alguém? Conhecemos muita gente de nome nesse meio. E ele é rápido, como dizem. É um assassino. Pode reconhecê-lo? Sabendo o tipo, não é difícil de reconhecer. É. Seria uma pena morrer antes de enfrentar o Baxter e ele. É, claro que sim. Preferia estar num lugar seco enquanto os homens do xerife ficam no aguaceiro. Não vão estar tão dispostos amanhã. É difícil se esconder numa cidade pequena. O que quer fazer? É. Deram uma ideia que parece boa. Deram, né? É. Então tá bom. Por isso? Puxa.
Jason, ele está dormindo. Não. Olhem pra cá. Larguem as armas. Vai pra lá. Desculpa me deixar dormir daquele jeito. O tempo era curto. Eu não sou isca. Eu já entendi. É bom não esquecer. Acho que não vai deixar eu esquecer, né? Começou a gostar da festa. Desculpe acordá-la. Não acordou, não. Vem ver o padre. Pode vê-lo. Olá, boss. Nos deu um susto. Quase nos deixou. Eu dormi um pouco. Só isso. Que bom que voltou assim. Graças à senhora. Obrigado. Não, é melhor agradecer a Deus. Está bom, senhora. Vamos tentar. Bom, devem estar com fome. Button já comeu. Eu ia preparar um café para mim e aumentar a quantidade não vai ser nenhum problema. Eu só vou trocar de roupa. E você tem de dormir. Ele vai. Faça o que ela mandou, Button. Claro. Muito bem. Posso? Sim. Moça. Já vou, Charlie. Até mais, Lia. Desculpe o atrevimento, mas parece cansada. Ah, foi uma noite cansativa. Senta aí. Deixa esse vaqueiro preparar o café. Não, não posso deixá-lo fazer isso. Claro que pode. Estava sobressaltado. Não, a coisa vai mais além.
Vivo tentando apagar o passado, mas às vezes ele é que me apaga. Ah, eu me sinto melhor falando das coisas em vez de guardá-las pra mim. Tô aprendendo isso. Tentando, pelo menos. É o mínimo que podemos fazer. Ainda bem que o Batman melhorou. Eu nunca vi o boss preocupado assim. O doutor voltará pra casa assim que a tempestade passar. E esse doutor é seu irmão? É que nós pensamos que a senhora e o doutor fossem marido e mulher. Ah. Pensaram? Só fomos saber ontem à noite. Pensei que fosse casada. Não, eu não... Eu não sou Charlie. É, isso é bom. É bom saber, senão estaríamos achando a coisa errada e ninguém quer isso. Não, claro que não. Então, vai embora assim, sem dizer nada? Eu não tenho nada para dizer. Eu vi como olhou para aquela mulher e como ela te olhou. Não é certo ir embora assim. Quer que eu diga o que para ela? Que a gente pode morrer? Que grande consolo, não é? Não sei o que deveria dizer, mas eu devia ter dito coisas à minha mulher antes dela morrer. Pode ser a última vez que ela te vê nesse mundo, Charlie, ou vice-versa. Então fale o que puder falar, porque ela merece mais que ficar te vendo partir. Charlie? Eu não sei bem o que devo dizer, mas... Mas você não precisa dizer nada, Charlie. Eu preciso, sim. O Boss está certo, ele tem razão num monte de coisas. Eu não sou do jeito que você pensa. Eu já viajei muito, fiz coisas e não me orgulho delas. Sabe, eu sonhei tanto com um homem gentil e carinhoso que apareceria. Os anos passam. A cidade é pequena. E eu fui perdendo esperança a ponto de nem me lembrar mais desse meu sonho. Eu já vi como você é, Charlie. Pela maneira que cuidou do rapaz. Pela maneira que trata o boss. Pode até ser pouco, mas... é o suficiente para uma mulher avaliar. Tem homens que vão morrer hoje, Sue. E eu vou matá-los. Você sabe o que é isso? Sei. Sorte. Eu não posso aceitar isso. Não é questão de escolha, é um presente. Você está muito bem aqui. É a minha mãe, quando era jovem. Ah. Era bonita. Eu queria que soubesse, caso não volte a te ver, que tudo o que eu disse foi sério. E que valorizei tudo o que disse pra mim. Nada que aconteceu nessa cidade foi surpresa, tirando você. Até breve, Charlie Waite.
feliz? Sim. Se você está. Pessoal, olha o café. Meninos, saiam já daí. Andem. Venham. O que achou do recado? Não sei. Todos da cidade sabem que vem briga. Só estão torcendo para que não seja com eles. O Baxter e a todos esses ladrões de gado assassinos. Ficaremos esperando perto da estrebaria. Tragam suas armas, Boys e Charlie. Procurado por assassinato, Ed Carlin. É, já que vão me matar, vão tratar de adoçar a minha boca. Posso ajudar em alguma coisa? Quero comer um doce. Doce? É. Ah, sim, senhor, doce. Temos de tudo aqui. Tem quebra-queixo, bala de goma, bengalinha, alcaçuz, caramelo, fruta cristalizada, jujuba, pirulito, chocolate... Quero uma coisa especial. Qual é o doce mais caro que você tem? Já sei o que o senhor quer. Chocolate preto. Sim. É importado da Suíça, na Europa. Fica perto da França, sabe? Chamam de meio amargo. Derrete na boca. Já provou? Não. E como sabe que derrete? Que não temos condições de comprar. Eu quero dois. Não quer saber quanto custa? Não. Sim, senhor. E três charutos do melhor. Meu amigo e eu queremos chocolate suíço e um bom fumo. Estes aqui vieram de Havana, Cuba. Obrigado. Mais alguma coisa? Não, só isso. Quanto devo? São $5. Charlie, toma. Eu vou guardar para mais tarde. Tá. Vocês deviam ter juízo e ir embora enquanto dá tempo. Não se meta onde não é chamado. Muito bom. Vale o dinheiro. Vocês vão acabar morrendo. Prove, Ralph. Vai. A seu alcance nunca provou. Seria uma pena morrer sem comer essa delícia. Direto de Havana, Cuba. Não diga. Já ouvi falar, mas nunca fumei um desses. Muito obrigado. De nada. Que tal? Muito melhor que essas porcarias que eu fumo. Então vão se refugiar aqui? É, ali perto da carroça. Não tem muita escolha para quem não quer matar inocentes. Queria deixar armas e munição num local de fácil acesso. À vontade. Vamos tentar ficar longe daqui. Mas talvez não dê. É bom recolher os animais. Tomara que tenham sorte.
do dia para lutar por justiça. Então aproveite. Depois que começar, vai ser o pior dia que você já viu. Eu já entrei em muita briga nessa vida, Charlie. Eu não duvido da sua coragem. É o homem mais corajoso que eu conheci. Eu não quero te cobrar, mas é que naquela noite no bosque nós deixamos aqueles sujeitos vivos. Eu preferia sim. Mas vejo que foi um erro. Não foi isso que eu quis dizer. Aliás, foi isso, sim. Mas tem uma coisa que eu sempre respeitei em você. Que eu sempre dei valor. O modo como trata as pessoas e como me trata. Seu jeito de evitar confusão e de me manter longe dela. Mas aconteceu e para termos alguma chance vai ter. Pode falar, tô ouvindo. Devem estar se garantindo no número de homens. Especialmente aqui, ao ar livre. Não vamos ficar em vantagem, mas em campo aberto, eles também não vão ter a vantagem que teriam. Não acredito que todos sejam pistoleiros, só uns dois ou três, como Butler, tem essa experiência. Vou ficar de olho nele. Os outros são empregados, vagabundos e ex-soldados. E ainda tem os boiadeiros. Eles não vão querer enfrentar a gente. Depois que eu atirar, vai ser rápido. Então vai avançando. Vão correr ou ficar parados. Talvez até de medo. Isso tanto faz. Avance na direção deles com a espingarda. Quando acabar a munição, largue a arma, saque a pistola e vá bem rápido para o lugar onde guardamos mais armas. Se der, eu vou fazer o mesmo. Parece que pensou em tudo. É. Menos a parte onde a gente não morre. É bom fumar um charuto enquanto podemos. É. Você sempre deu incentivo para o Button e eu largarmos essa vida. De tanto falar, acreditei. Eu acho que vou vender o gado. Talvez dê para abrir um bar. Ou só me se refresco no verão e se esquento no inverno. Seria bom ter umas dançarinas. Eu vou contratar. Se eu morrer, por favor, venda meu melhor cavalo, minha melhor cela e minhas armas. E compre um aparelho de chá para Dona Barr. Charlie, wait. Tem um PS aqui. Gostei desse, mas não tenho certeza. Com motivo, princesa. Essa não. Que foi? Você demorou demais. Que nem a gente nesse ramo. Bom, o gosto é o mesmo. Derretido ou não. Parece que você gosta mesmo do seu trabalho, xerife. Levanta, pô. Ele está fora de combate. É pra levantar. E sobre-o. Eu acho que vamos ter um xerife novo na cidade. Chegou a hora de acabar com aqueles vaqueiros nômades. Deixem os cavalos. Vamos andando até a carroça. E quando chegarmos lá é para descarregar a arma. Senão vocês é que vão levar bala.
Vocês três contornem as casas. Vão pelas laterais. Vamos. Saber seu nome de batismo. Meu não é Wade. É Postlewaite. Charles Travis Postlewaite. E o seu? É claro que não é boss. É sério, boss. Eu perguntei porque eu quero saber. Blue Bonnet. Blue Bonnet? Blue Bonnet, yeah. Sem segundo nome? Não, só Blue Bonnet Spearman. Mas não diga a ninguém. Eu quero que faça um juramento. Vamos. Eu juro. Muito bem. Gostei. Só para garantir. Devia ter fugido quando teve chance, Sperma. Eu não fujo de um covarde. Tô vendo que o xerife não veio. Não vai achar tanta graça quando eu mandar você pro inferno. Você que matou o nosso amigo? Isso mesmo. E eu atirei no garoto também. Foi um prazer. Trancada.
Tá ferido? Tô bem. Você. Saia já dessa casa! Se puxar o gatilho, Baxter, não vai ter a mínima chance de eu cuidar de você. Pega sua maleta e vem comigo. Anda! Nós ainda não estamos sóbrios. Machucou a perna? É. Fazia tempo que eu não entrava numa briga. Me apavorei. Caí, acho que eu quebrei o meu pé. Velho genioso. Ou então foi o tal charuto cubano que me derrubou. Charlie? Fiquem aqui. Espera, Charlie. Não vou passar o resto da vida olhando por cima do ombro. Charlie? Combinamos de matar todos. E é o que eu vou fazer. Matar, não assassinar. Escolhendo palavras, hein, boss? Não vou querer me vingar, prometo. Não vai querer mesmo. Não pode permitir, Charlie. Não. Se fizer isso, vai se igualar ao Paul, ao Baxter e ao pistoleiro que matou o Mose. Provocaram isso matando Mose. Queremos justiça, não vingança. São duas coisas bem diferentes. Hoje não. Sai da frente! Escuta ele, filho. Só fez o que fez até agora porque não teve outra opção. Não deixe isso virar uma coisa imoral. Não é assim, amigo. Senhor, obrigado. Obrigado. Não fiz por você. Faça as pazes com sua consciência. Su, vem pra cá. Deus. Saia da frente.
atiro nele! Você tem 10 segundos! Não podemos entregar as armas. Vai matar o Button de qualquer jeito. Nossa chance de sobrevivência está nessas armas. 2! 3! Su! Pare! Pare! Pare já com isso! Quatro! Su! Você é uma vergonha, xerife Poo. Na verdade, sempre foi. Eu sei, mas a vida é assim mesmo. 5! 6! Dormiu bem, hein, xerife? Você que vai ter um sono bem longo. Satisfeito com as mortes? Só quando estiverem mortos e enterrados. Solte a mulher e o garoto. Não tem nada com isso. Você quer ponderar? Então joguem as armas no chão. Ela tem que levar ele para o médico. O doutor está na cadeia. E só vai sair de lá quando entregarem as armas. Eu mato o primeiro que ficar do lado deles. Toco fogo em suas casas e mando suas mulheres e filhos para o campo frio. Então, esposas, é melhor segurarem seus maridos. Senão vão criar seus filhos sozinhas. McLangley! No seu caso, tanto faz. Você e seus filhos são homens mortos. McLangley é nosso amigo! Eu não vim da Irlanda para ver minha terra destruída por esses errantes. Agora quero que joguem suas armas no chão. Primeiro ele, o pistoleiro. Perdendo seu efetivo, xerife. Ele está ferido, Su. Su, ele está ferido. Não, mas está sangrando muito de novo. Que inferno. Pode estancar. Estou tentando. Eu vou te matar, Baxter. Se você vem, então venha logo. Me dá cobertura. É melhor esperar ele sair. Sim. Já perdeu muito sangue. Não vou esperar. O
Button precisa do médico. A porta está trancada. Com isso aqui, ela vai abrir. Estou esperando, Spirma! Eu vou te matar, desgraçado! Eu posso ir? Pronto. Gato. Matou um homem bom. E talvez o garoto lá fora. Ninguém vai chorar sua morte. Mas você. Você é um Zé Ninguém. É, pode ser. Mas ainda vou continuar respirando. Então, me mate. Desperdiçar uma bala para te aliviar a dor, miserável. Seu amigo está no bar. Mandou todos saírem. E quer conversar com sua irmã, se ela quiser. Ele quer falar com Dona Barlow, se não se ofender de entrar num bar. Baxter teve filhos?
Uma filha. Foi só o que ele deixou. Alguém tem que dar a notícia a ela. Mas espera, eles nunca se deram bem na vida. Mesmo assim, é filha. E filhos não aceitam essas coisas. Dessa gente toda. Não me importa o que as pessoas pensam, Charlie. Não preciso me proteger. Eu de sempre, eu queria dizer que vou embora daqui uns 2 dias. Eu quero que fique. As outras pessoas também. Não posso dizer que não pensei nisso. A verdade é que não há um lugar aqui que não me traga lembrança ruim. Eu guardo esse amor há tanto tempo, Charlie. E sinto, de certa forma, que também gosta de mim. Eu gosto. Mas não sou melhor do que aqueles que queriam me matar. Você mesma viu. Você pode ter feito coisas ruins, sim. Podem ter sido péssimas mesmo, mas o que fez hoje foi tão diferente. Essas mortes não abalaram você? Eu não temo você, Charlie.
estou apaixonado, Sul. Me apaixonei desde a primeira vez que te vi. Só levei um tempo para enxergar isso. Eu sei que não sou o tipo de homem que você sonhou. Se eu fosse seu irmão, não me escolheria para ser marido. Isso não me interessa. Não sou mais uma menina. Você é a mulher mais bonita que eu já vi. Já tive minhas decepções, Charlie. Pois eu não vou ser uma delas. Eu nunca pensei que ia viver tanto tempo só. Também com a vida que eu levo. Isso nunca me importou. Mas me afastar e pensar que nunca mais ia te ver foi a pior sensação que eu já tive na minha vida. Eu sei que eu posso ser um bom marido para você. E que não fiz o pedido como se deve. Mas eu vou fazer agora. Aceita casar comigo? Que já vou ter uma resposta do bar quando você voltar. É bom saber. Se cuida, hein? Charlie? Sue? Eu já vou. Um bar? Sempre quis sair do ramo de gado. Engraçado, tem um bar nessa cidade e o dono morreu há pouco. Quer ser meu sócio? Não tenho dinheiro para isso. Nem a metade. Bom, deixe o cérebro do casal pensar por você. Sul? Você vai voltar, não é? Então eu vou ficar esperando Charles Postlewaite. Seu tagarela! Guarda um segredo. Tem que ir. Tem que voltar agora. Não quero que perca a cidade de vista. É sério, Sul. Tem que ir. Como é que vai ser se não faz o que eu digo? Beijos assim. Pode ter certeza disso.
buscar nosso gato.